Com o punching dela. Ah, mentira, Sim, cara. sim, Um sim, sim. fã pra Ela vai polícia com do esse pântano. punching dela por tudo que é lugar lá. Ah, não, cara. Pera, eu vou ver se ela lá que eu. Ah, não, ó. Ai, arigatô. Oi, minha best friend. Oi, minha amiga. Tudo é bom? E a caroninha? Vem, vem, pode vir. Olha, você não é maluca, hein? O delegado tá vindo atrás. Ela é lada de VTR. Bora, acelera, acelera. Meu Deus, ele tá vindo atrás. Onde eu vou socar essa VTR? Eu queria explodir ela. Eu acho que eu já dei fuga essa. Cara, essa VTR é muito rápida. Mas como eu vou explodir, velho? Quem vai pra grota, tá doido? Eu já vou arrumar uma invasão. Será que eu tá com. Acho que já dei fuga, ele já. Mas o pior que tem GPS, véi. Eita, chica. Ai. Gatona, você Oi, quer minha levar 500 serviços? best! Levar 500 serviços, é? Que? Como assim, 500 serviços? É roupa de viatura, né? Não, mas pra me pegar. Pra me dar o serviço tem que me pegar no crime, não? Ah, sim, com certeza. É, Defenda, mas. vai. Nessa hora eu já tô Ah, muito longe, tá muito longe. já tô Tá muito bom. Tá bom, longe. gatinha. Então Ah, espera, viu? não, mas a gente Até pode a Chica conversar, a gente come. pode É. conversar. Você quer sua Vamos, a gente VTR vai. de volta? A gente vai conversar, relaxa. Relaxa, viu? Relaxa. É, relaxa. Fica tranquila, bem tranquila. A polícia ali. Não. Tá bom? Ah, mas você quer sua VTR de volta ou não? Porque eu acho que eu vou explodir Quero. Ah, ela. você vai explodir minha VTR? Ai, acho que vou explodir. Você não é maluca? Eu, tu sabe que eu sou maluca, Não, Chica. você não. Não, Que tu não, não, me você não prendeu por sabe. 1 milhão de reais, tu me prendeu. Ah, aqui humilhou sua Eu falsa. paguei 1 milhão ali na multinha, tava bem ali Ah, escrito. que falsa, que jararaca. Não, eu não sou. Você sabe que comigo é papo reto, sem curva e sem nada. Eu passo da sua vida ao inferno, viu, Tiffany? Eu tô já Não. dando um aviso. Ah. Devolva a minha VTR. Tu quer sua VTR, mas ixi, eu acho que ela vai cair na água, será? Você não é maluca, você não é maluca. Nossa, essa Não VTR é. tão rosinha. Imagina, o que é um ponto rosa no meio do mar? É, vai ser você depois de mota, entendeu? Tu tá me ameaçando, então? Não, eu falei você de bota. Ah, de bota. Opa. Mas onde você tá, minha. Eita, oxi! Amigona? Eclipse do nada! Meu Deus, o Eclipse Lunar. Que Nossa susto! senhora! Eu acho que alguém da penal enfiou na frente do sol! Ai, que susto que eu levei, mulher! E eu tô aqui perto. Ai, eu tô É. sozinha com essa VTR nem chamativa aqui. Vai que o Zodíaco aparece aqui, né? Por acaso, assim, onde você tá? Por um acaso. Na. Aí não vou falar, né? Sei que tu quer me prender por 500 meses. Bom, tá bom então, tá bom. Não, a gente se Já encontra aí na viu? pista, tá bom, minha Fechou, amiga? beija. Te amo. Te amo. Beijo. Eita, o que que eu faço com a VTR? Gente, que susto que eu levei. Onde estão as senhoras? Deixa eu ligar pra Barbie. Será que ela tá vindo atrás com o delegado?
Eu quero subir no Monte Chile, de pra lá. Fala, minha amiga. Mulher, eu roubei a VTR da Chica. Ah. Gata, ela me. Tu acredita que ela foi lá na praça e me prendeu por um serviço, R$ 1? Aí eu falei, Meu não, Deus. me busca aqui na prisão, né? Tudo mais, fui lá e roubei a VTR dela. Tô com a VTR aqui no meio do Monte Chile, de mulher, mas não sei o que é que eu faço com a VTR. Mulher, sabe que eu Taca jogo no na mar, água. taco na água? Isso, taca na água, Ah, taca mas na água. tacar na água é tão sem graça, eu queria, sei lá, tipo, jogar. Explodir, sei lá, Atirar alguma vai demorar. coisa. Explodir, ela pode pegar um guincho e arrumar. Na água é bem difícil, eu acho que só tem remando. Ah, na água então não dá pra fazer essas Na coisas? água, acho que não dá. E se eu tacar. Me tacar. Mulher? Deus hoje tá de brincadeira com esse tempo, viu? No... Não, mulher, eu tô morta do medo, né? Que eu tô sozinha aqui. Calma, minha Mulher, amiga. Ó, eu acho que eu taca tô na ouvindo água e me manda logo sirene. que eu te busco. Rápido que o bagulho tem rastreador, A vai. VTR tem rastreador? Sim. Rampa daí de cima e vai taca na água. Meu Deus, tava tá, rampar lá de cima do mundo. Mas eu queria tirar uma fotinha antes, será que não dá tempo? Ai, moleque, apontei! Meu Ui, Deus, não, tô amiga bem, do tô céu. bem, tô bem. A foto antes de tacar no mar, então, vai. É uma fotinha bem debochada pra debochar da cara da Chica. Isso, e se marcar ela no Instagram vai ser tudo. Será que se eu marcar não vai dar ruim, não? Ai, Sei, então mas. não marca, só Não, fala. então. É, eu mando pra ela a foto, mando pra ela. Sim. Tá, Isso, então, manda. tá. Mulher, eu tô ouvindo bem uns barulhinhos aqui. Drindlom, drindlom. Calma, não vai acontecer nada, calma. Tá bom, então eu vou fazer isso então, minha O amiga. cafezinho. Tá, Vai, amiga, beijo. vai. Me manda foto também, Tá, beijo. fechou, beijo, beijo. Vamos lá primeiro. Gente, eu tô ouvindo barulho de sirene. Será que é as. Não é a minha sirene. Vai logo, calma, gente, calma. Eu. Eita, Chica. Eu fui burra. Eu atendi por vídeo. Meu Deus, eu atendi por vídeo. Nossa, eu sou a pessoa mais burra do mundo e do universo. E ela tá com, você viu? Ela tá acompanhada, ela tá acompanhada com o delegado e com mais policiais. Meu Deus. Ai, eu sou a pior bandida que existe. Ai, meu Deus. Não, mas eles não vão chegar tão rápido aqui. Mas pior que eu acho que o delegado consegue chegar rápido, porque ele tá de moto. Moto chega ligeirinha. Ela tá me ligando pro vídeo de novo. Eu acho que não tem rastreador então, não. Eu acho que não tem rastreador. Ela tá me ligando de novo. Você acha que eu sou burra, que caiu nessa mesma jogada duas vezes? Eu tô achando que não. Lembra que os GPS tudo quebrou? Será que o dela não quebrou também? A vingança. Vou até colocar minha roupa groteira. Eu vou ser lendário, eu vou tirar a foto. Olha, tá mandando o Aldo. Bora ver o Aldo. Ah, você é boa assim, né? Você caiu na primeira. Não, meu amor. Eu acho que a gente ainda pode conversar e sair como amigas e irmãs dessa situation. O que é que tu acha? Pera, eu vou tirar a foto. Primeiro. Eu vou tirar a foto e depois eu mando pra ela, entenderam? Ai, meu Deus. Gente. Pula de paraquedas. Gente, não, mas é muito arriscado eu jogar. Não, com certeza, né? Mas você tem que me mandar a aroca, né, gata? Puta que pa. Tá trancada. Pera, eu vou esbagaçar.
puta, ela feita, ela trancou! Deu tudo errado! Pera, equipa paraquedas. Pera, vamos... A gente vai dar fuga de paraquedas. Eu vou quebrar a primeira VTR. Deixa eu ver a estatística. 0% de lataria. Eu acho que não funciona mais não, ó. Tá fumaçando. Ela me ligando. Pera, deixa eu atender num canto que ela não vai saber onde é que eu tô. Oi, minha amiga! Oi, que é isso? Onde você tá? Onde você tá? Onde que você tá? Onde você tá, lindona? Onde você tá, lindona? Onde você tá, lindona? Vamos subir essa câmera aí? Não, lindona, onde você tá, lindona? É, não sei, lindona. Eu vou te achar, eu tô te falando. Não, você quer sair como amiga? Eu quero sair como amiga, eu quero sair como amiga, best friend. Então me manda a doc, então me manda a doc. Mas eu não confio em você, você me prendeu. Não, pode confiar, eu te dou a palavra. Mas como eu vou acreditar depois que você me traiu a primeira vez? Depois do Chica Day, você não acredita em mim? O Chica Day... Ai, mas o Chica Day tá muito no passado, eu não sei mais. Não, você tem que acreditar em mim. Ai, não sei. Você tem que fazer alguma coisa... Ah. Eu te dou a minha palavra. Mas sua palavra não tá valendo muito. Olha lá, você tá vindo pra cá, tá. Eu tô achando. Ah, onde então... Então me dá só... Fala onde você tá, que eu falo onde eu tô. Não, você faz a primeira. Não, você fala primeiro, tu tá. Não, você faz a primeira. Eu tô achando que tu tá só me enrolando, Chico, eu não vou cair nesse golpe. Defensoras, preciso de ajuda urgente. Defensora, alguém me busca perto de Paleto aqui que eu. Gente, socorro. Artista pensando. Gente, eu preciso de QRR, urgente, urgente! Mulher, eu tô no Monte Chile, eu roubei a VTR da Chuica e eu esbagacei a VTR dela que tá fumaçando, ó. Aí eu acho que é que eu vou fazer, eu acho que eu vou mandar a mensagem pra ela falar assim, ah, tá aqui no Monte Chile, quando ela chegar, eu pulo e vocês me resgatam lá embaixo, o que vocês acham? E enquanto isso a polícia vem atrás da gente de milhões, o que vocês acham? Manda Loki, ô, sua imunda. Eu tô no Monte Chilled, mas eu vou pular lá pra baixo, entendeu? Eu posso pular, sei lá, pra garagem, algum canto, entenderam? A logística. Eu acho que vou fazer isso pra ser bem emocionante. Ué, tem três pessoas aqui no cemitério também junto com a gente. Quem que é? Alguém da favela aí? Tô chegando. Será que eu confio em você, Chica? Eu não sei. Mano, tem um corpo aqui, velho, como se fosse dele. Fechou. Quando tu chegar, me fala que mandou o Loki pra ela. Se você mandar uma foto de agora, eu te mando a Loki. Pode confiar, pode confiar. Só fala onde tá que eu vou ir.